Já foi bater o ponto de mexer? Que isso, Jaguaribara? Você sabe muito bem que eu trabalho e que eu não dependo do dinheiro de mulher nenhum. É, pode até ser, mas eu não sei o que, é que você faz com uma pessoa que nem a dona Chiquinha. Se as gatas querem, né, Jaguar? Eu vou fazer o quê? Um dia você se lasca. Olha aqui, Jaguaribara, você não pode falar da vida de ninguém, viu? Até porque você não é nenhuma santa, né, filha? Eu posso até não prestar, mas eu mostro pro povo dessa comunidade que não sou eu apenas a pessoa errada nessa vida. Quem é errada aqui? Uma pessoa que irá para um evento que estou organizando. É evento? Visto que eu não tô sabendo de nada, rapaz. O nome do evento é Chifradas do Tio Gepeto. Rapaz, eu não vou perder não. Quando é que vai ser, hein? Em breve. Aquilo ali é uma imunda. Passada. Valha, Betão, que é isso? Os teus olhos estão arregalados. Rapaz, é um evento que vai ter aí. Eu não faço empenho de ser chamado. Evento? Ai, adoro! Qual o estilo de roupa que é pra ir? Colete à prova de bala! Eu tenho certeza que isso é coisa da loura do banheiro. Eu faço é uma aposta. Pois é, ela mesmo. Oh, my God! E a loura do banheiro não faz parte do folclore? Bicha véia burra, é folclore! Ai, meu Deus, que falta de conhecimentos sociais! Rapaz, eu não vou ficar aqui quando a bomba explodir. Apesar que o meu amigo GPT é um homem calmo, mas não duvido nada dele meter chifrada no matozão. Ah, entendi. Quer dizer, então, que a fuleiragem vai contar pro seu Gepeto que o matozão tem um caso com a dona Chiquinha? Mentira! Eu tô passada! Rapaz, e vai mesmo, porque a bicha é perigosa que nem um baiacu. Eu não vou nem me meter. Até porque é que essa comunidade anda tão parada ultimamente que se isso acontecer, vai ter assunto pra 2 semanas ou mais. Vixe, Maria, bebê! Rapaz, eu não quero nem saber, ó. Gepeto, que homem mais trabalhador. Trabalho dignifica o homem. É uma pena você ser tão trabalhador e sua esposa lhe fazer de besta. Como é? Eu não tô sabendo nada disso, não. Sem mais delongas, eu não vou ficar fazendo rodeios, que não é mais nenhuma novidade pro povo dessa comunidade. E que novidade é essa que eu não sei? Ora, rapaz, aqui você é corno. É o quê? Todo mundo aqui sabe que a sua esposa, dona Chiquinha, tem um caso com o Matosão. Ai, meu coração. Seu problema não é no coração, e sim na cabeça. Esse seu chifre aí já está passando de todos os limites. Agora me dê R$200. R$200 pra quê? Ora, mas pela informação que eu acabei de te passar. Ai, meu Deus. Além de corno, ainda vou ter que pagar? Bicha suvina. E se você quiser um flagra, custa apenas R$300. R$300 por um flagra? Mas é claro, flagra é uma coisa perigosa. Pode envolver violência física. Eu vou depositar na sua conta. Agora me fale. Quando é que eu vou poder pegar os dois no flagra? Eu tô doido pra dar um murro nas pulsas daquele cabeludo do cão. Pode ser hoje mesmo. Espero eu lhe ligar pra você ir até a minha casa. É hoje que eu mostro meus anos de arte marcial pra aquele cabra safado. Ô, de casa! Diz, mulher, o que é que tu quer aqui? Eu não vim atrás dos teus perfumes velho fedorento, não, mulher. Eu tô atrás do Matosão, ele tá? Tá lá no quarto dele. Quarto? E esse barraco aqui tem quarto? Mulher, se manca. Além de tu vir aqui, tu ainda vem mangar da minha casa. Matosão, vem aqui. Tem uma visita indesejada pra você. Oi, mãe. O que é que tu quer aqui, Jaguaribara? Quando a sua mãe sair, eu falo, porque aqui o assunto é com você.
Cuidado, viu, meu filho? Quer sair a chave de cadeia. Bom, como eu sei que nós somos as únicas pessoas dessa comunidade que não temos caráter... Ei, ei, ei. Pode falar por você, viu? Eu estou lhe propondo um negócio pra nos ajudar. Eu ajudo você e você me ajuda. Mamãe foi pro posto de saúde com o Jaiminho e eu estou sozinha em casa. Então quer dizer que você me deseja. Desejo mal, né, seu burro? É claro que não. Estou propondo você convidar a dona Chiquinha pra você ficar com ela lá em casa no chamego. E eu lhe dou a cobertura. Aí, gostei. Mas o que, é que tu ganha com isso, hein, Jaguar? Bom, eu ganho a sua amizade, né? Aí, quando eu precisar da sua ajuda, você me apoia. Aí. Pois então eu vou ligar pra Chica agora pra marcar a nossa pincelada de mais tarde. Arrasou! Bicha, vamos espionar esse imunda. Ai, adoro, pode deixar, amiga. Eu adoro esse trabalho de espionagem. Eu me sinto uma Bond Girl. Vamos ficar de olho em tudo que acontece nessa rua hoje. Pode deixar que eu não vou nem piscar. Pode vir, corno. Ou, quer dizer, Gepeto. Eles já estão aqui. Então, Tufão. Ou, quer dizer, Gepeto. Saia do meio, que hoje nem minhas calças me segura. Pega fogo, cabaré. Eu não acredito que eu gaste o dinheiro da minha aposentadoria pra você ficar nessa safadeza! Calma, Gepetinho! Eu posso explicar! Tem esse negócio de Gepetinho, não! Se levanta de papanha, matosão bandido! Você nunca mais vai tomar sopa na minha associação! Calma, amigo! Amigo é uma porra! Corre, dê! Eita, pleura! Passa a fita, mulher! Cuida que nós tem que ir lá na casa da França, que estão armando pra matar teu menino! Bora, mulher! Vem, João Leno! Espera agora, vou pegar um machado do Tom. O que é isso, Samara? Para! Ninguém vai dormir o povo! Que esse povo vem fazer confusão na casa alheia! Papai, é ultimate fight! É o quê? Vai! Eita, bala de gato, é doido! Daqui a pouco sai é uma chorona! Menina, não acredito que a Jaguaribara esperou sair pra fazer uma festa aqui. E ela nem me chamou pra festa. Será que é porque eu sou criança, tia? Cala a boca, Jaiminho, vamos entrar. Rapaz, que cachorrada é essa na minha casa? Mamãe, Gepeto descobriu que é corno! Ai, meu Deus, o Bob! Francisquinha, bota esse povo pra ir embora! Por que vocês não vão fazer essa cachorrada lá no meio da rua, hein? E vai estar nas casas dos outros? Dona Francisquinha, essa minha mulher mau caráter tava me traindo na sua residência. Eu não tô nem aí. Se até Jesus foi traído, por que nós não pode? Pode sair da minha casa todo mundo, senão chama a polícia. Calma, dona Francisquinha. Eu posso explicar.
Senta que lá vem a história. Então, dona Francisquinha, é que eu tava aqui ajudando a dona Chiquinha numa coisa que ela tem muita vergonha de assumir. É que ela tem piolho, sabe? Aí a Jaguaribarinha ficou com nojo de tirar os piolhos dela. Eu fui lá, sentei no colo dela e tava tirando os piolhos. Foi isso que aconteceu. Gepeto, pelo amor de Deus, minha cabeça vive coçando. Ah! Então é por isso que você demora tanto pra dormir à noite e fica o tempo todo na internet. É sim, meu amor, jamais faria algo assim com você. Pra falar a verdade, eu não gosto nem de homem que tem cabelo grande, porque passa piolho pra gente. Ainda bem que ficou tudo resolvido. Eu já tava ficando triste. Vamos, meu amor, pra casa. Essa daí aprendeu a ser sem vergonha, que nem a Jaguaribara. Não é mulher passada, mas agora eu aprendi. Tudo que não prestar na minha vida, eu vou colocar a culpa nos piolhos. Vamos. Matheusão, eu vou arrancar esses teus cabelos pra tu deixar de ser rabo de burro e deixar de estar dando em cima de mulher casada. O pai, eu dei uma martelada nele. Olha aqui, sua amiga da onça, você nunca mais fale comigo, viu? Quero distância dessas amizades. Os outros fazem coisa errada e colocam a culpa em mim. Eu não fiz nada, apenas, né? Eu vou pra minha casa que a França me expulsa. Eita! É bom mesmo! E tu, Zé, também tem piolho? Eu tenho, tia. Eu procurei, foi muito na sua cabeça e não encontrei um piolho. Você tá com mentira, Chiquinha? Menino, o Matosão tirou todo o piolho que tinha na minha cabeça. Ou tu acha que ele tava fazendo o quê no meu colo, hein? Erros errados de gravação. Aí tu fala, tu eu, fala. Eu ia falar, né? Mas tu... Desculpa. Festa? É vento, viado, que festa. É vento? Qual o estilo de roupa que é pra... Aposto que deve ser coisa da loura... Olha, já falou loura Beuzebú. Pode. Aposto que isso é coisa da loura do banheiro. É, ela mesmo. Passo... Cuidado. Pois é, eu não quero nem saber. Sou eu, né? O que eu digo? Vixe Maria, vai. Ai, bicho, olha. Vai, faz a... Uma comunidade. Então, Vixe Maria, bebê, assim, ó. Vixe Maria, bebê! Tá, vai, vamos lá. Então. Só isso. Que a sua esposa tão querida tem um caso com o Matosão. Ai, meu coração! Seu problema não é no coração, e sim na sua cabeça. Esse seu chifre aí já tá passando de... Ai, meu Deus, eu errei. Ai! Ai, meu Deus! Além de... Ai, meu Deus! Além de corno, ainda vou ter que pagar? Toma, bicha suvina! Não, tu não me deu, tu não me deu. Parou. É hoje que eu mostro meu anos de má... Quarto? Eu não acredito, peraí. Eu olhei pra tua cara, a cara da pobreza, meu irmão. De quarto, não tá pegando só ela. Quando a sua mãe sair, eu falo, porque o assunto aqui é com você. Mulher, eu vi... Só toma cuidado com essa bicha, que é a chave de cadeia. Vai. Quando a sua mãe sair, eu falo, porque o assunto aqui é com você, né? Mulher, puta que pariu, porque mulher, nada de mulher, meu filho, desculpa, Paulo Henrique. Desculpa. Pai, minha amiga, pode deixar, porque eu adoro. Isso foi... Para, minha... Um macho. Vai. Imunda. Vai. Diabo de amante é esse? Ah, tu disse que era pra sentar no colo? Tu tem que ser um amante mais sensual, parece. Chiquinha! Eu não acredito que você... Calma. Eita, balai, vai doido! Não, ele vai ficar doido. Já saiu. Me ajuda. Eu...
É que ela... Não, não muito assim, né? Vai. É sim, meu amor. Eu me esqueci, vai. Matosão, eu vou arrancar esse teu rabo de burro pra tu deixar pra dando em cima de mulher casada. Ai, bora sim, bora sim. Pera, tu mãe. Que... Eu tenho que falar pra ela. Ô pai, eu devo. Olha pra mim. Pra mim não. Fala, homem. Pronto, pode falar. Porque... Pode. Eu pensei que tu tava fazendo foco, entendeu? Não. Vai. Dois, cinco segundinhos. Vai. Vai.